Bom, pessoal, aí ó, o teto do estilo, efetuar um conserto. Esse carro aqui, já tinha feito um pequeno reparo nele, mas porém o cara voltou para mim fazer uma revisão e afetou mais coisas agora. Então vamos lá pro conserto, consertar o cabo que estourou o cabo dessa vez. Antes foi feito só uma manutenção preventiva, o carro ficou muito tempo parado. E agora a gente vai fazer uma manutençãozinha um pouquinho mais profunda. Bora pro vídeo. Bom, pessoal, a respeito do conserto do teto do estilo aqui. Ó, tô tirando o teto fora, tá? Vou efetuar o conserto aqui. As minhas esperanças é que nada de grave tenha acontecido, mas geralmente costuma quebrar esse cabo aí. Aqui como ele na minha mão, eu não fiquei forçando muito ele, entendeu? E se ficar forçando, abre e fecha com esse mesmo defeito, ele vai danificar outras peças. Então vamos desmontar para ver qual é a gravidade do paciente aqui. Vamos lá, gente. Então, pessoal, estamos com o vidro aqui fora. Ó, acumulou o cabo aqui. Aqui, vou ter que alinhar, prender certinho porque aqui escapou. Isso aconteceu tudo por peso, tá? Se o teto estiver trabalhando irregularmente, ele estiver pesado, ocorre isso. Vamos lá desmontar aqui e vamos ver a profundidade aqui. Então, gente, já abri aqui. Ó, um pouquinho só que eu funcionei umas 2 vezes só. Olha o tanto que comeu aqui. Lá tá preso no carrinho, não estourou nenhum dos lados. Então vamos ajustar aqui, dar um ajuste no cabo aqui, que é o tanto que enrolou. Dá para endireitar ele e montar ele assim mesmo. Vamos ver o peso que vai trabalhar, né? E só que reforçar. Então eu vou reforçar com parafusos e arruela por baixo, para ajudar a prender mais aqui. Aí ele saiu do trilho. Isso devido ao peso que eu deixei. Fui adiantar um ponto e eu acabei prejudicando aqui. Mas nada, ainda só um pouquinho que eu funcionei o cabo, o motor já chegou a entortar um pouquinho aqui, ó. Então fica a dica. Fez barulho, deixa ele quietinho e leva para consertar. Vamos lá pro conserto. Então, cara, tá vendo essa pecinha quadradinha preta? Ó. Ela aciona, tac, ela desce e sobe. A traseira tá sem a cabeça. Eu tinha feito um parafusinho, mas ele ficou curto. Aqui a folga dele aqui, do começo do eixo até aqui, dá 11 milímetros. Então eu vou ter que dar alguma coisa com 11 milímetros para poder trabalhar certinho aqui, ó. Aí o do cabo chegou a quebrar aqui, ó, de novo, porque pesou ali. Eu coloquei muito grande. Eu não medi, na verdade. Então, mas eu já tô com uma ideia na cabeça aqui, um projetinho. Faltou só um torneiro mecânico agora aqui, um CNC, fazer uma pecinha de plástico dessa. Ó, a peça é essa aqui, ó, que é o calço que trava esse balancinho aqui. Aí, devagarzinho, eu fiz essa. Desculpa a unha suja aí, porque não tem jeito, tá? Aí ela vai encaixar daqui. Para fazer o serviço. Ting dong. Só dá uns pequenos ajustinhos para ela encaixar direitinho, pôr um parafusinho, travar com Aural Dits, esperar secar 24 horas para poder dar firmeza. Ih, caiu lá dentro. Eu já pego ela. Isso aí. Ó, a pecinha tá aqui no lugar, mas não parafusei nada ainda. Vai ser mais ou menos igual a esse. Vamos lá, vamos abrir. Aí ela passando. Abaixou. Vamos pra frente. Subiu.
Essa é a função dela. Subiu. Vamos ver no geral, ó. Ela tá lá, ó. A outra é a mesma coisa. Então, essa pecinha aqui que foi feita, ó, eu fiz ela desde o início, do zero. E essa aqui, ó, é igual. Eu fiz ela tirando a medida dessa. Por essa aqui, ó. Só tô esperando secar a Araldite para mais testes. Mas sem Araldite ela já tinha funcionado. Aí dá um acabamentinho aqui bonitinho. Show de bola. Vamos pro final do vídeo daqui a pouco. Deixa eu fechar de tudo. Vamos abrir aqui para você ver o alinhamento das... Beleza. Então, pessoal, vamos finalizar mais um vídeo aqui. Conserto aqui. Eu fiz a pecinha que tava deixando o teto trabalhar torto. Vamos fechar. Cortina. A programação deles aí, qualquer coisa alguém me pergunta aí, eu ensino também. Não é difícil não, é só na posição fechada todo e segurar para dentro. Então deixa o seu joinha aí para ajudar eu. Chitãozinho. Vamos abrir. Sem estralo. O reparinho aqui. Deu tudo certinho. Certo, gente? Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. I just wanna stay in the sun where I find I know it's hard sometimes. Pieces of peace in the sun's peace of mind. I know it's hard sometimes. Yeah, I think about the end just way too much, but it's